Galera, essa música venceu a minha batalha lá no Instagram, por isso eu tô fazendo a videoaula dela aqui agora. Eu seleciono as músicas mais pedidas aqui no YouTube e coloco lá nos meus stories do Instagram. Então, para você participar, você precisa me seguir no Instagram, CarlosEMPJ, e ficar de olho nos meus stories, nas enquetes que apareceu lá. Você vota, a música que ganhar, eu faço um cover ou a videoaula aqui no meu canal. Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui primeiro a música, tá? Com a simplicidade que ela pede, tá? E aí, no final do vídeo, acho que tem duas frases mais complexas ou umas jogadas de acordes mais complexas que eu faço, que eu criei, tá? Não tá na música, e eu vou ensinar no final do vídeo, tá? Então, primeiro eu ensino normal, no final do vídeo eu ensino essas duas frases aí pra vocês fazerem também, pra ficar legal. Vamos lá, então. Eu começo aqui com um ré, certo? Só que batendo até a segunda corda só, tá? Porque é minha nota solo. Então eu começo aqui, aí eu faço, ó, não há nada, não há nada. E volto pro ré. Certo? Então, ó, tô no ré. Um, dois, três, quatro. Na quinta. E na sétima. Faço ré. Aí, ó. Ó, nada mais que um sol com sétima, tá? Dedinho aqui na primeira corda de segunda casa. E o baixo de sol. O resto, você bate solto. O resto, essas três cordas aqui no caso. Solzão de novo, ó. Meu sol tá aqui, ó. Tá? Ou você pode fazer com o dedo mindinho, ou dá essa puxada, tá? E vem pro ré. Vão acompanhando na tablatura aí, tá? Devagarzinho, pra vocês aprenderem o solo. E aí, ó. Certo? Eu tenho um rézinho aqui que eu jogo pro bemol. Com dó sustenido, tá? Então, a sétima no caso, né? E aí, ó. Ó. Mi solta, segunda, terceira, segunda e faço o sol. Até aí tá mole. Aí o que eu faço aqui, ó. Tá? Isso aí não tem na música, óbvio, mas é um sei lá o que é isso. Então eu faço um sol, ó, com esses dois dedos aqui, ó. Boto na segunda corda, terceira casa e segunda corda solta, tá? Aí às vezes o tempo que você vai fazer é com vocês, beleza? Basicamente repetir. Faço ré. Só que agora eu não preciso vir pra cá. Você pode vir pra cá, mas eu faço aqui, ó. Até com mi aqui, ó. Aí faço o ré com sétima. Ó. Aqui, ó. Faço o sol, tá? Ó. Ok? Eu faço um ré com baixo e fá sustenido aqui, tá? Poderia fazer assim. Mas, geralmente, quando faz um ré com baixo e fá sustenido, faz assim sem a primeira corda. Mas eu não posso fazer sem a primeira corda, porque a minha nota sol tá na primeira corda. Então, eu faço um ré completo com baixo e fá sustenido, entendeu? Ou assim também, tá? Ou eu faço ré completo com baixo e fá sustenido. Não tem outra opção, tá? Então, ok? Só que é aquele negócio. Você pode descobrir uma outra opção aqui. Você pode bater só o baixo do fá sustenido e a nota solo, tá?
mas fica sem graça. É, ou vocês podem ir direto... Ah, ó. Vocês podem ir direto pro sol igual na primeira, tá? Mas esse ré com baixo fá sustenido fica bonito, ó. Ó, continua. Tá aqui, ó. Mi solta. Faz o ré. Ok? Viu? O ré com baixo fá sustenido de novo. Beleza? Bem facinho essa primeira, tá? Só ir pegando com calma os solinhos onde estão e encaixar os acordes. E aí, ó, Santo Espírito, eu vou fazer o ré, tá? E o sol vai estar aqui, ó. Primeira corda. Levanta o dedo. Segunda corda. Terceira corda, viu, ó? Primeira corda. Tira o dedo 2 e bate a terceira corda. Que a nota solo vai estar aqui, mas o dedo que já está aqui por causa do ré, tá? Segunda, primeira, solta, terceira. Aqui eu faço esse ré mais quebradinho, entendeu? Porque eu não vou precisar da primeira corda. Tá? Ou eu não faço ele, tá? Já vem pro sol, é uma opção. Mas pra ficar mais bonito, faz o ré com baixo em fá sustenido, tá? Então, tô aqui. Mizona solta, mizona primeira casa, mizona segunda casa, ok? Ó, esse sol aqui que a gente tá fazendo direto é muito interessante, porque você só vai bater o baixo e vai bater as cordas soltas aqui, tá? Com exceção da primeira, que eu vou tá fazendo a sétima aqui, ó. Ó, agora eu vou tá fazendo... eu vou manter a nota solo, batendo o baixo de mi, tá? E as duas cordas que solta. Então, vem... Ó. Segunda corda solta, viu? Pra repetir. Nesse vem e não dá, você pode fazer isso aqui também, ó. Tá? Se pra subir eu uso ele, pra descer eu também uso. Ok? E aí eu venho de novo pro ré. Fazer a mesma coisa. Ó. Como é mais rápido, ó. Esse dedo 2 aqui que vai descer pra primeira corda, ó. Tirou. Fez. Ó. O que eu faço aqui, ó? O solo é isso aqui, ó. Senhor. Ok? Só que aqui, ó, eu faço um sol. Isso aqui é um sol, tá, gente? É do sol de pestana aqui, ó. Ok? Só que eu tô usando os dedos diferentes. Com o baixo de lá. Senhor. Aí eu passo a fazer uma escadinha aqui, ó. Ok? E aí eu faço uma sequência de harmônico aqui, ó. A tablatura que vai aparecer aqui agora é dos solos do harmônico, tá?
Eu vou bater o Ré junto com o harmônico, e aí as casinhas que vão estar aparecendo aqui serão as casinhas que eu estou tirando do harmônico, ó. Ok? Lembrando que a primeira eu bato o baixo de Ré junto, tá? E o meu último harmônico é a sétima casa, quarta corda, tá? E aí, ó, tum, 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 tá? Vou repetir. Segunda corda solta. Eu poderia fazer um Lá, tá? Mas eu deixo no Mi. Fica mais bonito. Terceira. Ó. Faço Ré pra terminar. Só que no meio da música eu faço duas frases que eu vou... que é improviso, né? Eu vou ter que dar uma ouvida nela aqui e vou ensinar pra vocês. Aqui, ó. Só presença. Aquela parte que eu faço. Tablatura, acordes. Tá? Uma corda de cada vez. Escorrega o dedo. E faço o Ré. A segunda coisa que eu faço, de diferente assim, é antes de ir pro refrão... Já na segunda. Sol. Ó. Bato a primeira corda, a última corda solta. Aí faço isso aqui, ó. Ok? Ó. Bato o último, escorrego aqui, ó, na quarta, terceira solta, volto, bato a Ré solta, faço a escadinha aqui, ó, completo, e morro no Ré, tá? Devagar. E volto a solar.